Há momentos que na vida pensamos em olhar atrás. É preciso pedir ajuda para poder continuar. E clamamos o nome de Jesus. E clamamos o nome de Jesus. E clamamos o nome de Jesus. E Ele nos ajuda a carregar a cruz. Pensamos em olhar atrás. É preciso pedir ajuda para poder continuar. E clamamos o nome de Jesus. De Jesus. E clamamos o nome de Jesus. Amor.